Fala galerinha do canal Jefferson TV, eu sou Jefferson Diamante, dono do canal, e nesse vídeo eu vou trazer conteúdo de reality show pra vocês. Mas antes de começar o vídeo, galera, peço a vocês que se inscrevam no canal, ative o sininho de notificações e deixe seu like. O seu like e sua inscrição ajuda bastante o canal Jefferson TV, e vamos tentar pegar 70 mil inscritos esse ano de 2023. Conto com a ajuda de vocês. E agora, sem enrolação, vamos para o vídeo, galera. A final do Big Brother Brasil 2023 está sendo formada por Aline Wheeler, Amanda e Bruna Grifal. Confira como foi o discurso da Schmidt para Amanda, campeã do Big Brother Brasil 2023. Muito bem, chegou a hora. Quando eu terminar, teremos a campeã do BBB 23. Eu quero começar dando mais uma vez os parabéns às nossas finalistas. Vocês três merecem. Se vocês estão aqui, é porque tiveram méritos nas atitudes, nas alianças, no jogo. Mas o que faz alguém ido de mami? Embora mal tenha idade para ser mãe da maioria, mas ela tem uma postura de responsabilidade, sabedoria e acolhimento que lhe empresta essa aura. Ela chegou como a Aline do Rouge, mas mostrou tudo que vem além do acererê. É a mãe do Antônio, que aguentou 100 dias dessa saudade, aí sim, de mami, de verdade. Se tivesse que destacar uma coisa, eu destacaria a garra. Quantas vezes não ouvimos dizer: "Eu vou seguir na prova até encontrar o Tadeu." Ô, mulher raçuda! Mas é isso que faz ganhar o BBB? A Amanda leu o jogo com perfeição inúmeras vezes. Quando estava aquele barata voa, ela dizia: "Acho que eles vão fazer isso, aquilo e aquilo outro." E acontecia exatamente como ela falava. Amanda venceu todo tipo de prova que é disputada no BBB. Mas foi também disparada a pessoa que recebeu mais plantas no queridômetro. Olha que coisa! Amanda é médica de UTI. Se tem alguém acostumado a tomar atitude sem medo, é ela. Como no episódio de um paciente que as pessoas falavam que não havia mais nada a fazer. E a doutora Amanda disse: "Ele não vai morrer." Pulou para cima do paciente e começou a reanimá-lo quando muitos já tinham desistido. Esse paciente está vivo até hoje para contar essa história. Imagine como ele dá risada quando alguém chama a Amanda de planta. Ele sim pode perguntar: "Planta faz isso?" Mas eu sigo perguntando: o que faz alguém ganhar o Big Brother? Bruna, tudo que o público mais pede de alguém que entra nessa casa é que não fique cheio de proteções, se segurando. Todo mundo quer pessoas que se joguem, que sejam absolutamente autênticas. E a Bruna se entregou de uma maneira poucas vezes vista, sem medo das consequências, transparência total. Essa é a Bruna, todo mundo viu. Com tudo que tem de melhor e de pior, para todo mundo ver na TV e decidir se ela deve continuar ou ser eliminada. E assim, ela enfrentou paredões contra grandes adversários, contra grandes aliadas, e voltou de todos. E aí eu pergunto: é isso? O terceiro lugar do BBB 23 é seu, Bruna. Parabéns. Deus. Obrigada. Meu Deus. Meu Deus. Que saber. Eu falei, eu te amo tanto. Eu te amo também. Eu falei. Meu Deus. Bia. Te amo. Te amo. E quem ganha? E o que faz ganhar o BBB? O que faz ganhar o BBB é a capacidade de encantar pessoas, arrastar pessoas para o seu lado, transformar essas pessoas em fãs capazes de lutar por você. É fazer a pessoa que está no sofá abrir o aplicativo e votar uma vez por você, ou passar a noite inteira na frente do computador votando pela sua vitória. E como se consegue isso? Admiração, simpatia, sentimento de justiça, identificação, carisma. É a personalidade, é o jeito, são as atitudes. Cada edição do BBB pode ter um motivo diferente. É algo quase mágico. É isso. Você se conectou com as pessoas de maneira especial.
Quem torce por você encontra felicidade nas suas conquistas. Vibra ao ver que você é forte, é capaz, é vitoriosa. Você estendeu a mão para uma pessoa e milhares de pessoas estenderam a mão para você. A campeã do BBB 23 é você, Amanda! Até onde vai a sua fé? O que você faria? É você! É você! É você! É você! É você, meu amor! É você! É você! Como assim? Como assim? Fala galerinha, vocês gostaram do discurso de Tadeu Schmidt para a grande campeã do Big Brother Brasil 2023? Comente aí, eu estarei lendo todos os comentários e respondendo. E não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like. O seu like e a sua inscrição ajuda bastante o canal Jeffão TV. E vamos tentar pegar 70 mil inscritos esse ano de 2023. Conto com a ajuda de vocês. E até o próximo vídeo, tchau, obrigado!